Senhoras e senhores, muito boa tarde. Um prazer muito grande tê-los aqui conosco para mais um webinar da FGV Energia. Nosso tema de hoje é o biodiesel e a diversificação energética. É um tema que tem chamado a atenção do governo federal, da ANP e da sociedade em geral. Recentemente, esse tema já motivou duas consultas públicas lançadas pela Agência Nacional do Petróleo e motivou também a solicitação dos produtores de nova consulta pública para reverter as especificações do diesel e do biodiesel. Estão conosco para debater esse assunto, que vai desde a forma de contratação e qualidade do produto até a inserção do diesel verde no mercado brasileiro, o presidente da UBRABIO, o Donizete Turcaschi, o Leandro Zatti, diretor comercial da BS Bios, que aqui substitui o presidente da APROBIO, Erasmo Batistella. O Erasmo não pôde chegar a tempo a essa reunião, estava no exterior. A diretora do Downstream do IBP, a Valéria Amoroso Lima, e o gerente executivo de marketing da Petrobras, o Sandro Barreto. A todos vocês, panelistas, nossos sinceros agradecimentos pela gentileza da sua participação nesse webinar. Nesse evento, que, como já foi dito, tem o objetivo de disseminação de conhecimento, nós teremos a manifestação inicial de 10 minutos de cada panelista. O evento será moderado por mim, Magda Chambriard, e pelo Milas Evangelista. Nós dois somos consultores da FGV. O evento terá início com uma contextualização do tema, que também será feito por uma pesquisadora da FGV Energia, que vocês vão conhecer agora, e é a Flávia Porto. Ao final das apresentações, nós vamos abrir para as perguntas, né? Inicialmente, perguntas dos moderadores e, a seguir, as perguntas da audiência. Para envio das perguntas, vocês podem acessar o link do slide, né? Esse link se encontra na descrição do vídeo do YouTube. Flávia, nós agradecemos a sua participação e, em seu nome, agradecemos a participação de toda a equipe da FGV Energia, que trabalhou na confecção desse evento, né? Afinal de contas, nós não trabalhamos sozinhos. Eu quero também fazer um agradecimento especial para os nossos mantenedores. Eles são o CEPEL, a Eletrobras, a Eletronuclear, a Enel, a Equinor, Furnas, Ipiranga e PetroRio. Sem o auxílio deles, nossos trabalhos não seriam possíveis. Antes de passar a palavra ao Milas, né, é importante ressaltar que todas as manifestações aqui expressas, né, representam a opinião de seus autores e não necessariamente a opinião da FGV. Eu ressalto também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma absolutamente espontânea. E, com isso, eles autorizaram o uso da sua imagem para essa transmissão. Imagem essa que ficará disponível nos canais oficiais da FGV, como eu também já mencionei. Dito isso, eu passo a palavra ao Milas Evangelista para suas palavras iniciais e posterior direcionamento da palavra à Flávia Porto. Milas, o microfone é todo seu. Flávia, boa sorte na contextualização, que vai ser essencial para a compreensão da audiência sobre o tema. Milas, por favor. Obrigado, Magda. Boa noite a todos. É um prazer aqui estar junto da Magda, fazendo essa moderação desse webinar. Cumprimentando especialmente Valéria, Leandro, Sandro, Donizete. Prazer estar aqui com vocês para a gente conversar um pouco sobre esse momento tão importante que a gente está vivendo em relação ao mercado do biodiesel, né? É um cenário onde a gente está assistindo aí várias forças atuantes aí sobre o mercado, né? Desde a força motivadora associada à questão da mitigação dos efeitos das mudanças climáticas e a importância, a relevância que os biocombustíveis têm tido no cenário internacional e nacional também,
né, com Renova Bio, com diversas iniciativas, mas também, por outro lado, temos aí desafios no setor, que o setor vem tá vivenciando, em relação a questões de preço, em relação a questões de novos produtos entrando, de diesel verde entrando, em relação a essa questão de como cada produto vai entrar no mercado. Temos essa a questão de elevação de preço recente, função de aumento de preço das matérias-primas. E temos também, aí como pano de fundo, a questão da mudança, alteração da forma de comercialização do biodiesel, que está sendo discutida através de uma consulta pública no site da ANP, né, que vai ser discutida em audiência pública no dia 8 de outubro. Então, assim, tem muita coisa acontecendo no setor, e isso só já traz eleva a importância da gente estar discutindo, estar trazendo esses conceitos e as opiniões de atores relevantes do mercado nesse momento aqui para os nossos espectadores, as pessoas que estão assistindo esse webinar hoje, que vão assistir depois, eventualmente, também o webinar gravado. Então, ditas essas palavras iniciais, eu vou passar para a Flávia, que vai fazer, então, essa contextualização de uma forma mais organizada do que eu falei, e para a gente dar início, então, à participação dos nossos convidados. Flávia, está com você. Obrigada, Milas. Boa noite a todos. Boa noite, Magda, Leandro, Valéria, Sandro, Donizete. Boa noite a todos que estão participando do webinar. Eu vou tentar aqui compartilhar. Tudo ok? Então, vamos lá. Beleza. Como o Milas comentou, eu vou fazer uma breve contextualização, né, do biodiesel, do mercado do biodiesel, né, desde a sua introdução, né, na matriz energética brasileira até os dias de hoje, né, trazendo um pouquinho do contexto dessas principais discussões que estão em andamento agora, no momento, né, com relação ao tema. Bom, deixa eu ver se eu pego um marcadorzinho aqui. Bom, então, a apresentação ela vai passar por três tópicos principais, né, trazendo as características do biodiesel, o diesel verde e o H-bio, né, que são dois novos biocombustíveis, né, que vêm sendo discutidos recentemente agora, né, para serem introduzidos no mercado brasileiro, os marcos regulatórios, histórico, né, desde a introdução do primeiro marco regulatório do biodiesel, né, até as suas atualizações mais recentes, e as discussões em andamento com relação ao tema. Então, primeiramente, as características, né, dos produtos, dos três produtos que vêm sendo discutidos agora no âmbito do mercado do biodiesel. O biodiesel, né, um biocombustível líquido obtido via rota química, né, e ele é caracterizado por ser um éster metílico de ácidos graxos, conhecido também como FAME, produzido a partir de biomassa vegetal, gordura animal ou também óleos residuais, né? Sua utilização em motores a combustão interna, com ignição por compressão, e substitui, né, na verdade, atualmente ele é utilizado enquanto mistura ao diesel fóssil, né, em veículos abastecidos com diesel. O diesel verde ele foi recentemente introduzido, né, na matriz nacional. Ele é conhecido também como diesel renovável e é um combustível também produzido a partir de matérias-primas renováveis, oleaginosas, também óleos residuais. Sua principal característica é por se caracterizar como um combustível drop-in. Diferente do biodiesel, em que os motores não são configurados para utilizar 100%, né, de biodiesel enquanto combustível, o diesel verde ele é caracterizado por ser um combustível drop-in, ele é miscível ao diesel fóssil e pode ser facilmente, né, distribuído utilizando-se
a infraestrutura de distribuição já existente, né, para o diesel fóssil. O principal exemplo do diesel verde é o HVO, que hoje em dia ele já se configura como o terceiro biocombustível mais vendido no mundo, atrás do etanol e do biodiesel, né? E, por último, a HBio, que é uma rota desenvolvida e patenteada pela Petrobras. É uma rota que utiliza coprocessamento da matéria-prima renovável, também óleos vegetais e gorduras animais, né? Essa matéria-prima ela é coprocessada junto ao óleo mineral por meio de hidrogenação em unidades de hidrotratamento já existentes em refinarias de petróleo, né? Esse diesel RX, né, que varia em percentual de matéria-prima renovável, ele possui também, assim como o diesel verde, a característica de ser um combustível drop-in, também miscível, né, diretamente com o diesel fóssil e podendo ser distribuído da mesma maneira. Trazendo um pouquinho dos marcos regulatórios, né, o diesel, o biodiesel, ele tem o seu primeiro marco legal em 2005, né, quando ele é de fato introduzido na matriz nacional. Inicialmente, a sua utilização era facultativa, né, não existia obrigatoriedade da sua mistura, o que só aconteceu em 2008, né, onde se introduziu o percentual obrigatório de 2% do biodiesel ao diesel fóssil comercializado em todo o território nacional. Na sequência, essa mistura obrigatória foi evoluindo, né, por diversos outros marcos, até que no ano de 2018, né, o CNPE determinou um cronograma de evolução, né, dessa mistura. Eu vou tentar clicar aqui, não sei agora, deixa eu tirar o ponteiro. O cronograma de evolução dessa mistura do biodiesel ao diesel fóssil comercializado em todo o território nacional. Então, o seu início facultativo, né, de 2%, ele vem evoluindo ao longo do tempo. A partir de 2018, a mistura foi evoluindo em 1% a cada ano. O ano de 2021, a partir de março, entraria a mistura dos 13%. Mais para frente, eu vou trazer também as questões que impossibilitaram, né, e trouxeram essa retardaram um pouco, né, a chegada a esses 13% de mistura ao diesel fóssil, 14% em 2022, até se alcançar os 15% em 2015, em 2023, perdão. Né? Então, todo esse cronograma ele foi baseado em estudos, né, e testes realizados pelo Ministério de Minas e Energia, né, que comprovaram a possibilidade de mistura até esse percentual sem que houvesse prejuízo, né, à qualidade do diesel comercializado, o diesel B, que é o diesel fóssil misturado em X percentual, né, do diesel fóssil, do diesel biodiesel. Então, considerando esses testes, né, que foram realizados pelo MME, foi verificada a possibilidade de se alcançar o mandato do B15, né, de 15% de biodiesel adicionado ao diesel fóssil, desde que as especificações do biodiesel fossem ajustadas. Então, atualmente, a gente tem essa necessidade, a obrigatoriedade de adição de antioxidante ao biodiesel, né, para que ele possa, que a gente possa se alcançar esse percentual, né, de mistura obrigatória de 15%. Na sequência, né, e mais recentemente, até considerando muito os aspectos relacionados ao impacto da pandemia, né, do Covid no setor, nós tivemos uma autorização recente para a utilização de matéria-prima importada para a produção do biodiesel comercializado nos leilões. E, mais recentemente, né, nós tivemos a publicação da especificação do diesel verde, né, então, um marco em que o diesel verde ele foi introduzido na matriz. Algumas rotas foram especificadas pela ANP, né, como para que pudessem ser comercializadas em território nacional, dentre elas o HVO. E, nesse momento, o HBio, né, a patente da Petrobras, ela está de fora dessa especificação da ANP e é uma discussão ainda em andamento no setor.
Tá? É, só para contextualizar também, a comercialização atualmente, né, ela é realizada por leilões de biodiesel, né, que são mediados pela Petrobras, porém, já existe, né, publicado pelo CNPE, desde o ano passado, uma resolução estabelecendo diretrizes para comercialização desse biodiesel em formato outro que não o leilão atualmente vigente. Então, trazendo um pouco, né, das discussões em andamento, né, o que a gente tem de atual no setor, né, as discussões que estão agora em voga aí, né, são um novo modelo de comercialização, como o Milas comentou inicialmente, né, encontra-se em andamento a consulta pública, a ser seguida de audiência pública, né, justamente para discutir esse novo modelo de comercialização que vai substituir os leilões públicos para atendimento do percentual de mistura obrigatório, né. Um ponto a ser destacado nessa questão é em relação à não vedação da utilização de matéria-prima importada para a sua produção, né. Porém, existe a previsão, né, no, na proposta em andamento de que 80% desse biodiesel comercializado nesse novo formato seja proveniente de unidades, né, de produtoras detentoras do selo biocombustível social. É importante mencionar também que a proposta não menciona, né, a proibição de importação do biocombustível em si. Então, são esses os pontos que merecem destaque aí com relação a esse tema, né, sobre o novo modelo de comercialização do biodiesel. Tivemos recentemente reduções, né, como eu mencionei anteriormente, desde março, a mistura obrigatória passaria a ser de 13%, né, em 2021. Porém, considerando a alta do preço da soja, que é a principal matéria-prima para a produção do biodiesel no país, acima de 70% do biodiesel produzido no país é original da soja. Então, por conta do aumento das exportações, essa soja vem apresentando um preço bastante elevado, o que vem encarecendo também o preço do biodiesel, né, produzido e comercializado no Brasil. Portanto, houveram algumas reduções desde o início do ano, né? Então, o percentual de 13% ainda não foi alcançado. Atualmente, para o leilão, o L82, né, já se prevê a mistura de 10%, né? Foi mantida o percentual em 10% para suprimento aí do mercado nos meses de novembro e dezembro de 2021. Além disso, também é importante. Acho que eu vou mostrar aqui até com relação a essa questão da evolução do preço. Um histórico, né, com a evolução do preço, tanto do biodiesel nos leilões. Então, é possível notar, né, que desde do início da pandemia, né, a partir de março, abril, é possível notar uma elevação dos preços do biodiesel. Desde então, em janeiro de 2020, os preços giravam em torno de R$ 3,00 por litro. Atualmente, a gente tem verificado nos leilões preços superiores a R$ 5,00 por litro no biodiesel. Então, acompanhando também, né, essa alta do preço do biodiesel, diesel B, que também acompanha historicamente, né, principalmente a composição a da sua fração diesel fóssil, né, a curva é bastante semelhante. Então, é possível notar que o diesel B, o preço de revenda, que é o azulzinho, a linha azul, né, ela vem acompanhando as variações tanto do diesel fóssil, né, como também o biodiesel. Deixa eu retornar. Então, por último, também vale a pena destacar a questão da revisão das especificações, né, considerando a entrada da fase P8 do PROCONVE, né, no próximo ano. Também, recentemente, as associações do setor solicitaram à ANP que houvesse, né, fosse aberta uma consulta pública para que houvesse a revisão,
né, das especificações técnicas do biodiesel, né, com o objetivo de adequar a sua especificação, né, às novas regulamentações vigentes, em especial a do PROCONF. Então, era realmente uma breve contextualização. Eu vou passar a palavra para a Magda, para que ela possa dar seguimento ao cronograma do webinar. Obrigada, Flávia. Muito bem colocado. Como vocês veem, aí, ao longo do tempo, a gente vem crescendo o mandato do biodiesel no diesel. Esse ano, enfrentamos reduções de preço por razões de pandemia, por discussões acerca do preço. Nós estamos aí enfrentando um período de alta de commodities, né? E toda essa discussão aparece e surge no momento de uma inserção tecnológica, que é a chegada do diesel verde ao mercado mundial, mais especificamente também ao mercado brasileiro. Então, é disso que trata o nosso webinar. E eu vou passar, então, a palavra para o nosso primeiro panelista, né, o Donizete Turcaschi, que fala em nome da UbraBio. Donizete, o microfone é seu, você tem 10 minutos, né, e renovando aqui nossos agradecimentos pela sua participação. Obrigado, doutora Magda, que eu cumprimento, muito bom revê-la, a senhora que fez um trabalho excepcional na ANP e acompanhou de perto a questão dos biocombustíveis. Quero cumprimentar o Milas, a Flávia, que fez uma excelente exposição, toda a equipe da FGV, o Leandro, que é nosso colega de outra entidade, a doutora Valéria, Sandro Barreto, essa pessoa que é verdadeiramente a personalidade brasileira aí dos combustíveis, e o professor Donato, que está nos acompanhando aí a meu pedido também. Bom, doutora Magda, para a gente falar sobre esses temas, né, a gente precisaria de umas 10 horas, mas vamos tentar resumir em 10 minutos aí, né, o posicionamento nosso. Então, se a gente for um pouco rápido aqui, em função exatamente do tempo, e vamos tentar mostrar o trabalho que a UbraBio tem feito e dizer que a UbraBio representa hoje mais de 40% da produção do biodiesel nacional. É uma entidade plural que tem na sua participação de associados, representantes produtores de biodiesel, representantes produtores de equipamentos, de insumos, de tecnologia. É uma diversidade das relações, dos elos da cadeia produtiva do biodiesel. Essa é a UbraBio. Bom, primeiramente, eu gostaria de dizer, doutora Magda e os nossos colegas, que está existindo uma campanha difamatória sobre o biodiesel, de tal maneira que estão usando de falsas informações para esconder os reais problemas e interesses desse setor. Alegam questões técnicas, sendo os mesmos atores que participaram da maior bateria de testes, como foi dito já pela nossa antecessora, aí, a doutora Flávia, que o Ministério de Minas e Energia participou, a ANP e o governo como um participaram, e eles precisam agir contra essas campanhas e envolver, se for preciso, o Ministério Público Federal, o Tribunal de Contas e outros órgãos de controle, para não permitir que fake news definam estratégias e políticas públicas que envolvem a nossa segurança energética. Mas antes de entrar propriamente nesse tema, eu queria apresentar um slide o que nós temos de biodiesel e diesel verde no mundo. Tá? Nessa demonstração, para que outras pessoas que estão falando... Donizete, deixa eu te interromper um minutinho, a sua imagem está travada para nós. Tá, só um instante, por favor, então.
Não adiantou, não. Vai, fala, continua falando, vamos ver se melhora. É, então, a primeira slide que eu queria mostrar para vocês, né, é um slide que talvez agora a gente consiga. Nós vamos. Oi, Donizete, a sua internet deve estar flutuando, a gente não tá ouvindo você. Não sei se você me ouve. Vocês estão me ouvindo agora? Agora sim. Bom, esse slide que nós estamos mostrando, ele demonstra o uso do biodiesel no mundo, né? Então, é importante a gente verificar que, diferentemente de alguns atores que pregam o desenvolvimento de diesel verde e a solução do mundo, nós estamos mostrando que o biodiesel continua sendo um dos principais combustíveis e, principalmente, tendo essa possibilidade de evolução. É lógico que o diesel verde também está no mercado, mas a evolução do biodiesel é muito significativa, principalmente no transporte rodoviário. Então, era esse slide que eu queria mostrar para vocês da evolução da competição, vamos chamar assim, entre biodiesel e diesel verde, para que tenham uma noção sobre esse aspecto fundamental aí do crescimento do biodiesel. Tá? Bom, aí, para que a gente possa demonstrar essa situação no mundo, é importante verificar o seguinte, que alguns modelos de comercialização do biodiesel, como no Brasil, na Indonésia, são feitos por mandatos. E é bom lembrar que biocombustíveis, eles são produzidos não necessariamente para competir em preço com os combustíveis fósseis, mas o biocombustível ele é produzido para mitigar os aspectos de poluição, mitigar a evolução das camadas, das quantidades de CO2 emitidos. Então, nós temos diversas políticas que demonstram isso. Por exemplo, nos Estados Unidos, em via de regra, há um subsídio federal de 72 centavos por litro de biodiesel, mais os subsídios estaduais, que chega a uma contribuição de 6,25 de impostos reduzidos para teores superior a B11, além dos créditos de carbono. Só na Califórnia, em 2020, foram R$2 bilhões de vantagens para os produtores de biodiesel em função do crédito de carbono. No estado de Minnesota, por mandato, nós temos lá uma variação de 5% a 20%. E metade do ano fica 5%, 15 dias do mês de abril fica apenas 10%, e de abril, do dia 15 de abril até setembro, fica 20% a mistura de biodiesel no diesel. E vale destacar que nesse estado de Minnesota, nós temos uma situação da questão climática muito importante, que é o seguinte: a partir do mês de abril, no dia 15 de abril, nós temos temperatura média mínima variando de próximo de zero até 15 graus. E no final do mês de setembro, a média mínima varia de 12, com média máxima em torno de 18 graus. Então, nós temos uma temperatura muito semelhante ao Brasil nessa faixa do período de abril a setembro. É que aqui nós temos situações no Brasil com algumas temperaturas negativas, como ocorreu esse ano, e até de uma maneira muito singular. Mas lá eles estão usando 20% de mistura nesse período.
além da Indonésia, que usa até 30% de biodiesel no diesel. Então, isso por si só demonstra a necessidade de nós evoluirmos nesse processo de produção do biodiesel no Brasil, diferentemente do que alegam sobre a questão da qualidade. E é importante dizer que a especificação do biodiesel no Brasil tem parâmetros mais severos do que os praticados nos Estados Unidos, que chega até 20%, como foi demonstrado, na Indonésia, que é até 30%, e os parâmetros de qualidade aqui também até superiores da Europa. Então, o biodiesel é o combustível com maior itens de especificação no Brasil. E 100% do biodiesel sai da usina certificado, ou seja, caminhão a caminhão. Bom, de acordo com os boletins de monitoramento e qualidade da ANP de julho de 2021, o índice de conformidade do biodiesel acrescentado ao diesel, que é o diesel B, foi de 97%. Das 79 amostras coletadas nos postos com resultados de não conformidade, destacaram-se o teor de biodiesel em apenas 43%. Bom, fica claro que a maior parte das não conformidades do diesel B são da questão da adição, certamente por conta do menor teor de biodiesel ou diesel fóssil. O que, que nós precisamos fazer? Nós precisamos de conferir a qualidade na chegada do diesel A e do B100 nas bases de contribuição, nas bases de distribuição que realizam a mistura. É um sistema de drenagem permanente com recirculação e filtragem nos laços dos tanques de diesel A, do biodiesel e do diesel B. Uma análise no embarque, nas bases e na chegada. Nós não podemos atribuir somente ao produtor de biodiesel a questão de qualidade. Essa questão de qualidade, ela é uma questão que tem que ser distribuída entre todos os elos da campanha, todos os elos da produção e uso do biodiesel e do diesel B. Bom, quais são as medidas que nós entendemos como complementares? Já foi dito aí que nós solicitamos uma revisão da especificação, precisamos de uma implementação efetiva do PMQBio, precisamos de banir imediatamente o S500, que a população respira essas 500 partes por milhão de enxofre, além de o S500 ser ter um teor de contaminação total muito maior que o S10. Ampliar o monitoramento e fiscalização do cumprimento das boas práticas em todos os elos da cadeia. E uma atualização do guia da ANP de boas práticas. Para falar rapidamente do modelo de comercialização, desculpe aí o problema técnico que tivemos, eu quero dizer o seguinte, que o modelo atual que foi desenvolvido por um cidadão que está aqui entre nós, o Sandro Barreto, é um modelo, e eu quero parabenizá-lo por esse modelo, é um modelo que traz transparência, induz a competitividade, permite ampla participação e equidade no processo de comercialização, dá previsibilidade, é depressor do valor do combustível, tem uma blindagem às fraudes, a questão da sonegação, que é comum em outros setores, descentraliza a produção de combustíveis, dá eficiência logística e controle da mistura. Parabéns, Sandro, por ter elaborado esse modelo e você é o grande mestre disso. A despeito disso, nós tivemos um relatório do Abastece Brasil que desconsiderou a visão do setor produtivo, mas atribuindo tudo isso ao novo cenário da Allstream, que era de que a Petrobras ia sair do mercado rapidamente, mas o que nós estamos vendo é que isso não aconteceu. Então, a venda de diesel RX, que é o HBio como biocombustível, tentaram induzir isso em diversas discussões e nós agradecemos a Flávia por mostrar mais uma vez que diesel RX é diesel, não é biocombustível. Nós temos que tratar as questões diferenciadas de um produto de outro. Bom,
qual que é a visão setorial para a gente terminar já essas questões? Primeiro, o novo modelo que virá de comercialização, se virá, porque nós defendemos até a morte, vamos chamar assim, que haja continuidade do modelo de leilão, porque não foi feito ainda o dever de casa, tanto da ANP quanto do Confaes, para fazer com que a gente tivesse um modelo tributário neutro. E isso está correspondido até pelas correspondências que as próprias secretarias de Estado da Fazenda fizeram ao Ministério de Minas e Energia, pedindo mais tempo. Então, a visão nossa da Obrabil é de que nós precisamos de um alongamento desse processo de leilão com tantas qualidades como falamos agora há pouco. Então, eu agradeço as manifestações que foram feitas pela Flávia, defendendo realmente esse posicionamento, e que a gente não permita que fake news venha definitivamente contribuir na formação de políticas públicas, principalmente da política de segurança energética, que é tão importante para o país. Então, fico aguardando os questionamentos e muito obrigado e desculpe pelo problema técnico. Obrigada, Donizete. Palavras emocionadas, justificadas. Magda, você que está sem som agora. Oi, está me ouvindo? Alô? Vocês estão me ouvindo? Estou ouvindo perfeitamente, Magda. Ok. Palavras emocionadas do Donizete, entendo a razão dele. E estamos aí no auge de uma discussão que vai levar à conclusão, aí, muito provavelmente, de como é que ambos os produtos, diesel verde e biocombustíveis, vão coexistir. Eu acho que essa é a última pergunta que nós vamos fazer para os panelistas. Mas, enquanto isso, né, Milas, eu passo a palavra para você para chamar o nosso próximo panelista. Obrigado, Magda. Só passar rapidamente, vamos passar para o Leandro, então, para ele fazer as suas considerações iniciais aí pela Probio, pela BS Bios. Boa noite a todos, prazer enorme poder estar com vocês reunidos nessa noite. Boa noite, Magda, ao Milas, a Flávia Porto, que fez uma apresentação aí da evolução do programa de biodiesel no Brasil, a Valéria, do IBP, o Sandro, conhecida figura do mercado de biodiesel, e também ao Donizete, que fez a apresentação agora, comentando um pouco sobre o mercado de biodiesel como um todo. E eu vejo também aqui o nosso amigo, o professor Donato, que está nos prestigiando. Então, uma saudação enorme a todos, obrigado pela oportunidade. Eu tenho uma apresentação aqui, a qual eu vou compartilhar com vocês. Só me confirma se estão visualizando de acordo, e aí eu já começo falando e parabenizando também a iniciativa da FGV por esse importante fórum, por estar discutindo um tema super importante que é o biodiesel e a diversificação energética, essa mudança da matriz energética que nós estamos passando, uma matriz energética fóssil para uma matriz mais renovável. Então, se todo mundo estão visualizando a apresentação? Ok, obrigado. Então, para nós, da Probio, é um importante passo ao qual o mercado de biodiesel deu ao longo do tempo. E por que é um importante passo? Porque o biodiesel ele é um vetor de desenvolvimento para o Brasil. Nós comentamos que o biodiesel é um patrimônio nacional. Ele é um patrimônio nacional porque, efetivamente, ele atua diante de toda uma cadeia que nasce lá com o produtor de soja ou de gordura, depois ele acaba indo até o seu destino às indústrias de processamento, gerando o farelo de soja na produção de esmagamento de soja, gerando a proteína que vai se converter numa nova proteína, as carnes, e aí, dentro da condição, gerando uma energia renovável, que é o biodiesel, que vai ser utilizado em motores movidos a diesel, com uma redução expressiva e significativa com relação
ao CO2 e também o coproduto, a glicerina, que é para a indústria química. Em termos de destaque aí do papel da soja, como bem comentado, a soja ela tem uma importante participação com matéria-prima do biodiesel. Temos outras matérias-primas que começam a ganhar destaque, o próprio caso da gordura animal, que ao longo do tempo ela vem utilizando um papel importantíssimo, e outras também oleaginosas, que ao longo do tempo elas começam a ter uma maior participação do mercado como um todo. E quando nós falamos da soja, nós temos 71% dessa matéria-prima utilizada, correspondente a 4,2 milhões de toneladas de soja no último ano, 2020. E dentro dessa soja processada que nós tivemos, que o Brasil processou, de 46,84 milhões de toneladas, 22 milhões de toneladas, o que corresponde a 47%, foi para a destinação do biodiesel. E se nós olhar o todo da produção de soja no Brasil, que a última safra foi 136 milhões de toneladas, 17,2% da soja ela foi transformada em biodiesel. O que nós podemos concluir com isso? Que efetivamente a soja tem uma participação importante e tem espaço para contribuir muito mais em crescimento e participação conforme for a evolução do programa e dos percentuais de adição. Olhando um pouquinho o histórico do programa, desde 2004, lá, quando iniciou o PNTB, e depois 2005, facultativo, como a Flávia bem abordou o tema, nós temos aqui, ao longo do tempo, uma evolução dos percentuais de mistura, e nós temos também uma projeção ao longo dos próximos anos. E que corresponde que essa projeção, ela está muito alinhada com a utilização de uma capacidade produtiva, que conforme o Donizete bem citou, ela sempre respondeu, está preparada para responder e dar à matriz energética brasileira que ela tem uma importante consideração olhada à matriz mundial, e dar a continuidade nesse programa, que é o programa de biodiesel no Brasil. E aí, em termos de transportes, nós temos 25% na participação dos renováveis e o setor que mais consome energias no Brasil, combustíveis líquidos. Dentro da condição da política nacional dos biocombustíveis, nós temos o RenovaBio, que é uma importante diretriz sobre a redução da intensidade de carbono da matriz de transportes e também valorizar as externalidades dos biocombustíveis. Aqui tem um gráfico, uma pizza aí que fala a utilização de acordo com cada utilização aqui, o querosene de aviação 3,9%, gás natural 2,4%, outras 1,4%, óleo diesel 41,9%, biodiesel 4,5%, a gasolina 25,3% e etanol 20,6%. Dentro da ProBio, a gente tem feito alguns trabalhos dentro da linha da qualidade que o Donizete falou, e uma certificação importante que nós temos é o biodiesel Superar. E essa certificação aí é justamente para nós, como produtores de biodiesel, estarmos atendendo um critério importante de qualidade, mas que também como um setor, como um todo, o Donizete falou do S500, que eu acho muito importante, que tenha também o compromisso de sempre evoluir, de buscar melhores condições de qualidade, e essa melhor condição de qualidade estar um benefício como um todo da cadeia de consumo, da cadeia do setor, que é um importante aprimoramento das especificações do diesel A e também do biodiesel. O que nós defendemos como a ProBio? Uma política de agregação de valor, ou seja, hoje nós temos a Lei Candir, que acaba beneficiando o produto in natura que ele é produzido aqui no Brasil e exportado para outros países. Então, que nós tenhamos, sim, uma equiparação, uma política de agregação e que o Brasil, sim, possa fazer um papel importante de beneficiar e transformar o nosso produto e gerar riqueza, emprego e renda aqui para o Brasil. Explorar o potencial, a criação do marco legal para os biocombustíveis avançados, ou seja, ter uma definição muito clara e esse marco dar a condição de utilização desse
biocombustíveis, que cada vez mais estão mais próximos da nossa realidade, e evolução também da regulamentação do RenovaBio, onde permite maiores volumes de biocombustíveis certificados, como soja e milho. Então, esses são os principais pleitos aí que a ProBio defende, e com um compromisso muito claro, que é reforçar sobre os biocombustíveis produzidos no Brasil com matéria-prima brasileira, ajudando o desenvolvimento econômico, social e ambiental do Brasil. Justamente naquela linha que nós comentávamos no início, que o biodiesel ele tem um papel fundamental para todas as cadeias, e nós entendemos que cada cadeia ela tem que ser respeitada e tem que ser um fator agregador na condição de estar dentro de um macro, dentro de um desenvolvimento econômico. A ProBio ela ressalta o compromisso sobre a liderança do Ministério de Minas e Energia, que é garantir o compromisso de fornecimento ao mercado de um produto com o menor custo possível à sociedade. A ProBio também defende o programa Biodiesel Superar, que falei há pouco, então, que é aprimorar as mudanças constantes de qualidade dos biocombustíveis da cadeia, o combustível também. E a ProBio está à disposição como associação dos biocombustíveis para ajudar a construir o futuro dos biocombustíveis avançados no Brasil, como complemento aos biocombustíveis da primeira onda, com sustentabilidade e agregação de valor para a produção agrícola. Então, essas pautas a gente defende, a gente faz um trabalho muito forte, alinhado também com as outras associações, justamente para que seja reconhecido o papel, a importância e todo o crescimento e evolução que o biodiesel tem dado ao Brasil, e que, como foi comentado já, que a gente tenha diferenciação e a separação efetivamente de cada produto para que nós possamos sim ter um fator de juízo para que nós não cometemos equívocos e simplesmente por questões momentâneas de modismo a gente acaba destruindo tão bem feito um trabalho que vem sendo realizado e que nós acreditamos e muito. Então, gostaria de agradecer a oportunidade aqui novamente. Obrigado, Leandro. É, bastante interessante ver os posicionamentos. A gente tem duas associações do setor presentes aqui, a UBRABIO, a ProBio, e é interessante ver que assim, existe uma complementaridade de ações importantes para o setor, são desenvolvidas pelas duas associações. Acho que ressalto aí principalmente essa questão, passando pela ordem da cadeia de produção, né, a questão de aumentar o processamento de soja no Brasil, que você comentou, é uma coisa bastante relevante, aumentar esse processamento e agregar maior valor aqui, tem as questões tributárias associadas a isso, a questão da mudança ou não da lei Candida, da isenção de ICMS na exportação de soja, a questão do compromisso com a qualidade também, na produção do biodiesel, que é um ponto que a Magda já comentou bastante, a Flávia também na introdução, é bastante relevante para o setor e para a imagem do biodiesel como um todo, né? E mais a chegada dos novos biocombustíveis, enfim, legislação para isso, e também o outro ponto que você colocou relevante aí do RenovaBio, né? do aumento da participação aí do biodiesel no RenovaBio, que passa pela questão de certificação das cadeias produtivas, que é também uma dificuldade semelhante que o etanol de milho vem enfrentando e que acho que há muito a compartilhar aí nesses dois setores. Obrigado, Magda. Devolvo para você seguir. Então, a próxima panelista de hoje é a Valéria Amoroso Lima. Valéria, mais uma vez, obrigada por ter vindo. O microfone é seu. Obrigada, Magda. Quero agradecer à FGV Energia pelo convite. Quero também, então, na figura da Magda, do Milas, da Flávia e também todos os demais participantes que estão dividindo essa mesa aqui comigo, né? Então, o Donizete, o Leandro e o Santos. É um prazer aqui, então, dividir com vocês aí algumas das minhas considerações, tá?
Bom, acho que como todos os outros já trouxeram aqui, a questão do biocombustível, ela está inserida dentro de uma perspectiva maior, né, de digamos assim, uma perspectiva macro de descarbonização da economia, né, e necessária para que o aumento da temperatura global do mundo fique abaixo de 1,5%, conforme preconizado aí no Acordo de Paris. O IBP ele tem muita clareza dos desafios impostos pela urgência dessa necessidade de descarbonização. Os biocombustíveis estão vinculados à matriz de transporte, que é um dos setores mais difíceis de descarbonizar. A matriz de transporte, nesse sentido, é um eixo importante na transição energética. Tem um dado aqui que o setor de transporte brasileiro representa 13% das emissões de CO2 brasileiro. Tá? Então, sim, realmente é um segmento extremamente importante aí nesse eixo de transição energética. Então, entre as alternativas, né, que se avaliam aí para a descarbonização do setor de transporte, os biocombustíveis, né, eles ocupam um papel de destaque. E já ocupam um papel de destaque na matriz brasileira. Tá? Mas o Brasil só vai manter esse protagonismo mundial nesse segmento se ele for ágil na adoção das modernas tecnologias de produção deste produto. Tá? O futuro é agora e as decisões que nós tomamos hoje moldam o nosso futuro. Né? Uma das fortalezas do Brasil sempre foi a diversidade de sua matriz energética. Né? E esse é um dos pilares da nossa política energética e evita o trancamento tecnológico. A gente tem que lembrar, né, que num mundo em constante mudança, especialmente com mudanças tão aceleradas como a que estamos vivendo atualmente, ficar presa a uma única tecnologia é um risco enorme para qualquer segmento de negócio. Né? Na energia, o risco é ainda maior porque ele implica em segurança energética, né? Vai levar a menor segurança energética. É por essa razão que o IBP defende a regulamentação urgente no Brasil das novas rotas de produção de biodiesel. Entre elas, o HVO, o HBio, que cada um chama de um nome, né? E que elas sejam consideradas para o mandato, para o atendimento do mandato obrigatório de mistura, que está hoje, como a Flávia mostrou, em 15% até 2023, e que eles sejam considerados para todas as prerrogativas do HBI, né? Nesse sentido, nós somos contra qualquer conceito de submandatos. Então, não é o seguinte... Você vai até 15 com um tipo de tecnologia, acima disso você vai com outra tecnologia, acima disso. Não. Quando a matriz, quando se definiu que era 15% para biodiesel, nós entendemos que este vale para qualquer tecnologia de biodiesel. Por quê? Porque tanto a lei do petróleo quanto a lei do RenovaBio, primeiro, elas preconizam a inovação tecnológica como um dos seus princípios. Tá? E a atenção do consumidor quanto à qualidade e preço dos produtos. A lei do RenovaBio, especificamente, fala lá, impulso ao desenvolvimento tecnológico e à inovação, visando a consolidar uma base tecnológica no Brasil para combustíveis avançados. A lei do petróleo não estabelece nenhuma restrição tecnológica para o conceito de biodiesel. E aí eu vou ter que, nós vamos ter que concordar em discordar da apresentação que a Flávia fez, porque a Flávia ela trouxe lá. Biodiesel é o de base FAN, de base éster, né, que é um apelido. Depois tem o diesel verde, depois tem o RX, ou chamado HBI. Né? Mas, para a lei brasileira, tudo isto é biodiesel. Lembrando que a lei do petróleo diz, o que é biodiesel? É um biocombustível usado em motores de ciclo diesel. E o que é um biocombustível? É qualquer qualquer combustível feito a partir de uma matéria-prima renovável. Então, nesse sentido,
o diesel verde, né, que usa uma tecnologia diferente da que vocês chamam, do que é conhecido hoje no Brasil como biodiesel, também é um biodiesel, né? Lembrando aqui que todos nós aqui somos seres humanos, mas cada um de nós tem um nome. Estamos mal comparando, biodiesel seria a humanidade, e cada um dos nomes que você dá é para diferenciar. Então, você teria o biodiesel base éster, você teria o diesel verde, ou o HVO, todos os nomes que você queira dar, mas todos eles, no fim das contas, são biodiesel, porque a lei brasileira diz que biodiesel é um biocombustível para uso em ciclo diesel, feito com biomassa renovável. Tá? A única diferença que a gente teria, então, seria no produto coprocessado, porque ele certamente não é um biodiesel, mas ele já seria um diesel B, ou seja, um diesel que já tem uma parcela renovável. E, no nosso entendimento, essa parcela renovável ela tem que ser reconhecida, tá, dentro de todos os princípios aí do mandato e do RenovaBi. Nesse sentido, qualquer decisão mais restritiva do que os conceitos colocados em lei, em duas leis, a lei do petróleo e a lei do RenovaBi, significam a criação de uma reserva de mercado para um determinado segmento. Isso vai contra, primeiro, a Lei de Liberdade Econômica, publicada em 2019, e contra uma economia moderna, competitiva. Então, não faz sentido. Acho que o Brasil ele tem apresentado resultados muito interessantes, por exemplo, com etanol de segunda geração, né? Porque aí que embarcou toda a tecnologia, abraçou a tecnologia, o desenvolvimento tecnológico, a pesquisa, né? Por que negar este avanço no segmento de biodiesel, que tem uma função ainda mais primordial no transporte de mercadorias e passageiros? Lembrando aqui que o Brasil é o quarto maior mercado mundial de veículos pesados, né? Aí temos que lembrar que o Brasil está liderando aí, né, o diálogo de alto nível das Nações Unidas sobre o tema de transição energética. E ele foi escolhido por quê? Justamente pela defesa que o país tem na utilização de ampla gama de soluções para descarbonização, combinando vantagens da bioenergia sustentável, da hidro, solar, eólica e as fontes fósseis. Nossa defesa dos biocombustíveis avançados está absolutamente alinhada com esta característica do país e com os objetivos de promover uma energia limpa, sustentável, confiável e acessível para todos. Adicionalmente, né, sendo o Brasil um país com volume significativo de recursos fósseis a baixo custo de exploração e o nono parque de refino do mundo, nós certamente vamos ter uma cauda mais longa de uso de derivados em motores a combustão e motores diesel, né? Isso também dá uma vida mais longa aos ativos de refino. Então, nesse sentido, a defesa que a gente faz de novas tecnologias, todas elas inseridas dentro do mandato que a gente tem hoje de 15%, significa aproveitar a biomassa renovável no Brasil, que ela é farta, ela é enorme, ninguém quer negar isso, seria insano negar essa importância, mas através de tecnologias mais eficientes e que geram um produto de melhor qualidade. O fato do biodiesel feito através do hidroprocessamento, né, principalmente que é o que a Flávia chamou de diesel verde, né, ou HVO, ele permite, e como também chamou atenção, ele é o terceiro biocombustível produzido no mundo hoje, né, a gente não produzir esse produto é abrir mão realmente de um protagonismo mundial. Então, diferentes tecnologias, elas devem ser incentivadas e ter condições isonômicas, e acho que o que a gente quer aqui é viver no biodiesel, no diesel, que já nós já vivemos no etanol, né? O avanço do etanol de segunda geração, e nesse sentido, criar aí
dar protagonismo às fortalezas que o Brasil tem em termos de biomassa renovável. Então, o IBP reforça aí seu apoio para as medidas de diminuição das emissões de gases de efeito estufa, né? Somente o CO2, o apoio ao renovabio e ao desenvolvimento aí de combustíveis mais eficientes e sustentáveis na nossa matriz, especialmente na matriz de transportes. Obrigada. E aí, acho que depois eu fico mais para o debate. Obrigada, Valéria. A discussão está esquentando, né? Mas esquentando por uma boa causa, porque, afinal de contas, né, o biocombustível está crescendo na matriz energética brasileira. Como você diz, nós já temos aí, por conta disso, 13% de emissões nos transportes, o que é pouco, né? Porque parece um número grande, mas, na verdade, já tem a contribuição do etanol, já tem a contribuição do biodiesel, já estamos entrando na contribuição do biogás e vamos por aí adiante, né? Ajudando também o equilíbrio da balança comercial brasileira, afinal de contas, temos também substituição de importações. Então, nós estamos diante do diálogo bom, né? Das alternativas que beneficiam o Estado brasileiro, e a gente só pode agradecer estar no meio de tanta novidade, tanta boa notícia e tanta tecnologia em prol do Brasil, né? Vamos, então, agora para o Sandro, né? O último panelista a fazer a sua apresentação aí de 10 minutos é o Sandro. Sandro, o microfone é seu. Mais uma vez, bem-vindo e obrigada pela participação. Está sem som, Sandro. Continua sem som. Alô? Aparentemente, o seu microfone está ligado, mas está sem som. Está ouvindo? Agora sim. Ok, desculpa, pessoal. Queria, em primeiro lugar, agradecer, né, a Magda, ao Milas, a Flávia pelo convite, tá? E aos meus colegas aqui da mesa, os palestrantes, Leandro, Valéria, Donizete. É um prazer estar aqui com vocês, ao pessoal que está assistindo a gente. Agradecer a oportunidade, né, de colocar a posição da Petrobras. A gente foi falado em vários momentos ao longo das opiniões colocadas. Bom, a gente está falando aqui de diversificação energética e isso está no DNA da Petrobras desde sempre, né? A gente pode pegar exemplo aqui de gás natural, GNL, que roda nas térmicas. Se a gente for para biocombustíveis, tanto o programa de etanol quanto o programa de biodiesel, né, tiveram a participação aí expressiva da Petrobras. O Donizete citou, né, a questão do biodiesel, e eu diria aqui, né, que no caso específico do biodiesel, a participação da companhia como intermediadora da compra e da venda do produto, da operação dos leilões, ela está sim prevista para se encerrar no final do ano, conforme a resolução do CNPE. Foram mais de 15 anos contribuindo, colaborando com o desenvolvimento do setor. Queria agradecer, né, aproveitar a oportunidade, agradecer as palavras do Donizete aí, obrigado. Eu tive a oportunidade de trabalhar no desenvolvimento do novo modelo, junto com o próprio Donizete, com vários empresários do setor, com coordenados pela ANP, pelo MME. Foi um trabalho muito bem feito, que eu tenho muito orgulho de ter participado. Mas eu acho que, de fato, o setor já tem a maturidade necessária para conseguir ultrapassar mais esse desafio de agora caminhar sem a Petrobras. A gente está com um programa de desinvestimento em andamento,
duas refinarias já com contratos de compra assinados, closing, né, já se aproximando, e várias outras em processo de negociação. Então, já devemos entrar, né, em 22 com um cenário nacional diferente no downstream, é o que todos esperamos, e ao longo de 22 os demais desinvestimentos devem ser concluídos. Então, acho que isso é o motivo, talvez, o que iniciou esse processo de saída da Petrobras, mas, de fato, foram 15 anos e eu acho que hoje o setor já está maduro o suficiente para seguir, né, com a negociação direta entre produtores e distribuidores, como é feito no mercado de etanol. E aí a existência ou não de um modelo de leilão, eu acho que passa aí pela vontade das partes, né, em conjunto com a ANP e com os demais órgãos reguladores. Bom, mas ao longo de todo esse período que a gente participou desse mercado, né, junto com biocombustíveis, a gente aportou muito esforço tecnológico, né, em todo nesse segmento. E tivemos a oportunidade de desenvolver algumas tecnologias, entre elas a patente do HBio. Então, a primeira coisa que eu queria esclarecer é que o termo HBio é um processo, ele não é um produto. Tá? HBio é um processo de hidrogenação, que nada mais é do que você fazer a hidrogenação conjunta do diesel fóssil, que vai ter o seu teor de enxofre reduzido. Você hidrogena ele para fazer essa redução do teor de enxofre, seja para S500 ou para S10, e você tem a oportunidade de usar essa hidrogenação para hidrotratar algum material graxo. Pode ser óleo vegetal, gordura animal, um ácido graxo, ou seja, você junta na carga da unidade de hidrogenação o diesel fóssil com material graxo, e o que vai ter na saída dessa unidade nada mais é do que diesel fóssil S10 ou S500 misturado com HVO, com diesel verde. O que tem ali dentro é diesel verde. Só que já sai misturado. Né? A gente tem esse processo, ele pode ser feito de duas formas. A gente pode ter uma planta de hidrogenação de material graxo, de óleo vegetal. Vou tratar aqui material graxo de forma mais simples de óleo vegetal. Né? Você pode ter uma planta que vai hidrogenar óleo vegetal e vai fazer HVO puro. E eu vou ter uma planta que vai hidrogenar o diesel fóssil, e eu vou ter o S10 ou S500, e eu vou misturar os dois a posteriori, na proporção que eu quiser. Ou, se eu estou falando que os dois produtos são feitos a partir do processo de hidrogenação, eu posso misturar os dois antes e colocar na hidrogenação juntos. No final, eu vou ter HVO misturado com diesel fóssil. Tá? Então, só existem os dois produtos. HBio não é um produto, é o processo de hidrogenação conjunta. E a gente, para evitar confusão, para que o Donizete não brigue com a gente falando que a gente está chamando esse produto de biocombustível, não é. O produto final do processo do HBio, a gente nominou de R, de diesel R. E a gente já fez produção em teste na refinaria do Paraná, normalmente conhecida como Repar, onde a gente produziu o diesel R5. Por que 5? Porque é um diesel com 5% de HVO dentro. É 5% R de renovável, 5% de conteúdo renovável. É um diesel R5, com 5% de conteúdo renovável, poderia ser R5, R6, R7, tá? Nós, no momento do teste, produzimos R5, questões de equilíbrio econômico, entendemos que naquele momento, dados os preços de mercado, o R5 era um produto economicamente viável.
Tá? Então, você tem um produto que ele sai com 5% de HVO e pode ser completado com a mistura obrigatória que lhe couber. Né? Hoje, como o HVO não é reconhecido no mandato do biodiesel, se nós vendêssemos esse R5, ele seria, a ele, o distribuidor adicionaria 12% no momento, né, 12% de biodiesel, e você teria um produto final com 17% de conteúdo renovável, 5% HVO, 13% biodiesel extra. Tá? Então, em resumo, é isso, é um produto que ele sai pronto para ser complementado com no teor que o órgão regulador mandar que tem que ter. Qual a vantagem de você ter esse processo? Né? Primeiro, a hidrogenação é um processo dominado pela indústria do petróleo. Né? É um processo que a gente chama de processo de acabamento, via de regra, muito utilizado para redução de teor de enxofre. Aproveitando a deixa, né, redução de enxofre S10 e S500, queria deixar claro que a transição do S500, desde a entrada do S10, ela é considerada um processo que caminha de forma natural. Tá? Não tem uma diferenciação significativa de preço entre os produtos, nem incentivo para um nem para outro. Isso ele caminha com a evolução da frota. Né? A frota, os novos motores, tendem a, né, quando a montadora, né, quanto a transportadora, a frota urbana, ela adquire motores mais ônibus ou caminhões com motores mais modernos, eles automaticamente são obrigados a adquirir o S10. E aí a Petrobras é demandada, né, os distribuidores são demandados a entregar S10, e os pedidos de diesel S10 crescem tanto na Petrobras como nos demais produtores ou responsáveis pela entrega de diesel no Brasil. A gente tem, né, tem um volume importado também. Então, essa demanda ela evolui naturalmente, tem aí uma previsão da ANP de ter um phase-out, né, ao longo aí após 2020, 2025, 2027, a gente deve ter o phase-out completo, é esperado o phase-out completo do S500, quer dizer, a transição natural do mercado de S500 para S10, ela deve ocorrer naturalmente, esse é o esperado, por isso que até hoje a ANP não cravou uma data obrigatória, né? Ela ocorre conforme demanda. E a Petrobras ela tem se preparado ao longo de todo esse período, né? E tem atendido sempre a demanda que chega para ela de compra de S10. E ela já tem investimentos previstos para novas hidrogenações, tanto na Replan, que foi anunciado, como outros revamps em unidades que aumentam gradativamente a produção de S10, acompanhando a evolução da frota. A evolução da frota é essa que não é muito complexa de se acompanhar, né? Você tem aí o envelhecimento da frota e a troca usual dos caminhões, então não chega a ser nenhuma ciência de foguete fazer esse acompanhamento e identificar lá com razoável precisão onde vai acontecer esse phase-out. Tá? Então, entendo que a ANP, assim como a gente para fazer os investimentos, a ANP também acompanha isso no dia a dia dela. Tá? Bom, fechando esse parênteses, né, só para responder a ponto levantado pelo Donizete, como eu estava falando, a hidrogenação ela tem a vantagem de ser um processo dominado pela indústria do refino. Então, o coprocessamento ele é a forma natural de um refinador entrar no biocombustível. Acho que é tão natural que não, digamos assim, não é uma jabuticaba.
A Gabi é uma patente da Petrobras, evita que a gente tenha que, né, pagar royalties por usar o catalisador correto, porque trouxe a tecnologia de um outro produtor, mas é coprocessamento de diesel fóssil com material graxo para fazer esse diesel com HVO misturado, ele é feito em vários lugares do mundo. Ano passado foi o que mais cresceu, né, nos Estados Unidos, a produção de coprocessado teve um crescimento bastante significativo, é feito na Europa também, então é bastante difundida a produção de diesel coprocessado com material renovável, justamente porque você está iniciando um processo, você coloca o produto novo no mercado, você já tem aquele CAPEX amortizado, logo é uma forma, para o país é uma forma econômica, né, interessante de você fazer a introdução de um energético novo, que é a construção, ao invés de você começar com a construção de uma planta exclusiva de HVO, se você tem um parque de refino instalado, esse parque de refino, ele tem folga de hidrogenação e ele tem folga de hidrogênio, não usar isso não parece a solução mais inteligente. Você força o gasto em CAPEX novo, podendo deixando aquele CAPEX ali, aquele dinheiro que foi investido, ocioso. Isso, Sandro, é interessante. Eu vou pedir para você dar uma aceleradinha, porque nós já passamos do tempo e eu estou preocupada que a gente evite as perguntas, tá bom? Não, tranquilo. É importante, então, a gente trazer esse ponto da entrada desse biocombustível novo para o mercado. E só trazendo o ponto que a Valéria trouxe, né, para fechar, é que, na visão da Petrobras, a competição entre os biocombustíveis, ela é a forma mais saudável da gente fazer o desenvolvimento, o andamento do mandato. Tá? Em outros lugares do mundo, a gente vê isso de forma mais natural, que nos outros países, né, em geral, a gente tem mandatos de carbono, né, de captura de carbono, mandatos de CO2 e não mandatos percentuais tão, né, restritos como é no Brasil. Trazendo mais uma vez a citação do Donizete, só para esclarecimento ali, no Minnesota, realmente é B20, mas ele se limita ao verão americano, no inverno cai para B5, com período de transição de B10 de 15 dias. Tá? E a maior parte dos países americanos, dos estados americanos, eles não têm mandato definido. Minnesota, de fato, é uma exceção, assim como Indonésia é uma exceção. Tá, vou deixar o espaço, então, né, acho que coube a explicação aqui do que é coprocessamento para todo mundo que está nos ouvindo, e abra aí para as perguntas. Magda, obrigado. Obrigada, Sandro. Então, de novo, aqui nós estamos falando de uma inserção tecnológica importante, o andamento da tecnologia conforme está acontecendo no mundo, mas falamos também, ao mesmo tempo, de um programa de governo que vem sendo utilizado com bons resultados e que contribui para a balança comercial brasileira, para a redução de emissões e que permite, como a Valéria falou, que a gente tenha apenas 13% das emissões brasileiras decorrentes do setor transporte, que por aí afora leva uma percentagem muito maior de emissões. Né? Então, dito isso, a gente vai começar com as perguntas. Eu tinha uma pergunta para cada um, mas, dado o adiantado da hora, eu vou abreviar um pouquinho para a gente conseguir incluir algumas perguntas da audiência, tá bem? Então, vou começar pelo Donizete, né, perguntando para ele o que a FGV Energia queria perguntar, mas depois, pela fala da Valéria, como ela já abordou uns temas que seria que nós tínhamos vontade de perguntar, eu vou mudar um pouquinho para a pergunta da audiência e assim eu vou fazendo um mix aqui entre o que a gente tinha para perguntar para vocês e o que a audiência está pedindo.
Começando aqui pelo Donizete, eu queria saber o seguinte, Donizete, como é que você vê a questão do mercado? Né? Porque a gente fala de mistura crescente, nós temos uma lei que define até 15% até 2023, essa discussão está acontecendo agora, né? Os produtores falam em mandato de 20%, por outro lado, o IBP, Petrobras, as empresas acham que isso já tem que estar no âmbito da mistura com o diesel verde, e a pergunta que não quer calar é o seguinte, como é que você vê esses aumentos de mercado, de mandato? Né? Nós vamos ter óleo vegetal e biodiesel para isso tudo? Né? Ou vamos precisar importar? Né? Porque, no fundo também, essa nova legislação já não faz, como a Valéria falou, restrição à importação. Então, a grande questão é, somos capazes de suprir o nosso mercado ou vamos ofertar mais uma vez o nosso mercado? Eu queria que você respondesse a essa pergunta. Obrigado, doutora Magda, pela pergunta, mas antes eu queria esclarecer dois pontos. Primeiro, com relação à doutora Valéria. Ela, de fato, ela leu a lei do petróleo, só que ela leu um pedaço da lei do petróleo. E a lei diz, biocombustível derivado de biomassa renovável para uso de motor de combustão interno, ignição por compressão, ou conforme regulamento. Essa palavra conforme regulamento vale muito para a senhora que foi diretora-geral da ANP, que quem faz o regulamento é a ANP. E a ANP já tem escrito isso em diversas oportunidades e regulamenta exatamente o que é biodiesel, né? E agora regulamentou o que é diesel verde. Então, a gente não pode confundir gato por lebre. É a mesma coisa que a gente colocasse nas bombas agora, escrevesse lá, biodiesel. Na realidade, está 10% de biodiesel. Como que se diz na bomba? Diesel, diesel. Hã? E é o doutor, meu amigo Sandro. O Sandro tem toda a razão. A Gabil é o processo. Entretanto, ele destacou muito qual que é o produto do Agabil. O produto do Agabil, conforme consta na exata patente do Agabil, que é o processo, diz assim, para obtenção de óleo diesel. Obtenção de óleo diesel é óleo diesel. Né? Não podemos, de novo, fazer confusão. Eu acho que a sociedade exige de todos nós essa transparência muito grande para que a gente desmistifique essas questões e coloque os pingos nos is, para a gente deixar claro o que é uma coisa e o que é outra. Não podemos tratar de forma diferente o que a lei estabelece. Não podemos induzir a erro as pessoas. Isso nós temos aqui muito claro. Tanto é que está tão claro que eu mesmo disse, tudo que o Sandro falou sobre Minnesota, eu disse que é no semestre do período mais quente. Tem um período de 15 dias que fica com B10 e o restante com B5. E foi exatamente isso que eu falei. E é isso que acontece, só que no período do B5, as temperaturas são abaixo de zero, mesmo a máxima, média. Chega a 20 graus negativo. Então, a gente não pode confundir uma questão com outra. E como o próprio Sandro diz, nos outros países, fazendo comparação de outros países, nos outros países, na Europa, nos Estados Unidos, até no Chile, não se usa mais S500. Será que lá os veículos são todos veículos antigos? Não é verdade isso. Então, nós temos que fazer a contabilidade não pela marca dos motores, pelos motores velhos, mas sim pela necessidade social e ambiental. As vidas não podem ser perdidas mais. Então, para responder agora a que a doutora Magda falou, é o seguinte, o setor já se encontra preparado para produzir um B20. Nós temos a capacidade instalada, aprovada pela ANP, de 11,3 bilhões por ano, enquanto esse ano a gente não vai chegar nem a 7 bilhões de litros. Então, nós estamos ociosos. A indústria brasileira está quebrando em função dos investimentos que foram feitos, acreditando numa previsibilidade do governo que não está sendo feita. Esse ano, nós tivemos 5 mudanças da mistura. Isso é impossível. Como é que uma indústria se prepara para o processamento com a mudança abrupta? No meio do leilão, muda de 13 para 10. Não podemos ter isso.
Aí, com relação à questão do preço, doutora Magda, a senhora conhece muito bem e quem está nos assistindo conhece muito bem. O preço do biodiesel, ele não está sendo considerado o valor do biodiesel. Todas as externalidades positivas, sociais, econômicas e ambientais. Essas externalidades é que agregam valor a esse produto, que é um produto de excelência, como foi colocado aqui. O biodiesel é o melhor combustível do Brasil. Né? O que nós temos que fazer é ampliar esse processo de produção, gerando mais emprego, mais renda nesse país que nós estamos necessitando. E ainda vem com a conversa de importar biodiesel. Isso é um desastre para o país. Enquanto as indústrias estão paradas, nós falando em importação de biodiesel, isso realmente é uma descontinuidade do processo, uma desconstrução e desvalorizando ainda mais o produto interno brasileiro. Em vez de importar soja em grão, como nós estamos fazendo, exportando mais de 90 milhões de toneladas de soja, a gente deveria estar esmagando mais soja aqui, gerando mais produtos derivados de proteínas, carnes, lácteos, etc., para gerar emprego a essa massa desempregada no Brasil. Então, eu sou totalmente contra as manifestações de que a gente tem que passar imediatamente para outros combustíveis. A tecnologia tem que vir, mas ela tem que vir sendo contabilizada todos os benefícios que o biodiesel traz, diferentemente do diesel verde, que ele é muito mais caro do que o biodiesel. Ele não agrega tanto valor aos produtos porque ele não tem subprodutos derivados como a glicerina e outros. Então, nós, além de reduzir, quando você usa biodiesel, você utiliza 100% da matéria-prima. Quando você usa esse produto para fazer diesel verde, você tem uma perda de 20% e por isso ele também é mais caro. Então, a indústria nacional está preparada com 100% de tecnologia nacional para produzir biodiesel, diferente da indústria de petróleo e de diesel verde, que ainda depende de tecnologia internacional. Temos que valorizar o Brasil, temos que gerar emprego, temos que gerar renda, temos que ampliar essa qualidade de vida, porque milhões de brasileiros estão morrendo, milhares estão morrendo por ano, como diz a própria Organização Mundial da Saúde, decorrente de poluição veicular. A EPE, empresa do Ministério de Minas e Energia, soltou a pesquisa esse ano de que mais de 300 brasileiros deixaram de morrer pelo uso do biodiesel. Quanto vale uma vida? É essa contabilidade que nós temos que fazer. Nós estamos falando em 300 vidas, bilhões de reais que são gastos com a saúde pública. É nesse contexto que temos que analisar o que é melhor para o Brasil. Eu tenho certeza que o biodiesel é o melhor combustível para agora e para muitos anos na frente. Não podemos forçar a barra e entrar no conto da carochinha dizendo que o diesel verde vai resolver os problemas. Ele não vai. O bioquerosene, sim, é um produto que nós devemos valorizar para a indústria nacional. E é nesse sentido que o Brabil defende uma valorização maior dessas empresas que se comprometeram com o desenvolvimento econômico do país, estão prontas para produzir biodiesel e não a gente querer inventar uma nova situação que não está nesse momento. Muito obrigado, doutora Marco, antes que a senhora corte minha palavra. Estava por pouco. Obrigada, Donizete. Palavras emocionadas de novo. Bom, vamos lá. Estamos em cima da hora, Leandro. Eu queria fazer uma pergunta, eu já estou pulando o Milas aqui para a gente andar rápido, né? Com o consentimento do Milas. Né? Mas eu queria que você comentasse um pouco sobre a alteração da forma de contratação. Né? Então, a ANP está com uma consulta pública, propondo uma mudança na forma de aquisição dos biocombustíveis, do biodiesel. Eu queria saber se você enxerga nessa mudança algum tipo de impacto na qualidade do produto. Obrigado pela pergunta, doutora Magda. Sobre a mudança, acho que o Sandro foi muito feliz na evolução do modelo de comercialização do etanol, que foi um grande acontecimento que o Brasil teve, o pró-álcool e depois toda a evolução que nós temos. Nós temos agora, no dia 8 de outubro, audiência pública sobre esse tema, que é super importante. E sobre a qualidade, a gente não tem dúvida. Reforço totalmente o compromisso da Probio com relação a manter
e não só da Probio, mas todas as entidades representadas no setor do biodiesel, a questão da qualidade. E eu acredito que nós teremos sim, e por isso que a Probio é protagonista nisso, a evolução no aspecto de qualidade, fazendo um chamamento não só à cadeia, ao elo do produtor, mas também toda a cadeia, para ter esse mesmo comprometimento com relação a isso. Sem sombra de dúvida, o modelo de comercialização ele vai mudar muito a forma de trabalho e também uma preocupação que nós temos, o que o Donizete falou sobre o CIFAS, sobre o modelo tributário, que na minha avaliação é um ponto crucial, determinante e que precisa ser ajustado antes que nós possamos ter esse novo formato. E se esse novo formato acontecer sem esses ajustes necessários, nós podemos ter impactos muito grandes que não são benéficos para todo o setor como um todo e tudo que o mercado de biodiesel já construiu. E eu também concordo sobre o aspecto de evolução do programa, mas que a gente tenha evolução mediante a garantia de premissas básicas que nós sabemos e passa pelo modelo tributário que precisa ser bem arranjado, bem ajustado para dar a segurança a todos elas, todos os agentes da cadeia. Muito obrigada, Leandro. Nós já estamos acelerando aqui o final do nosso webinar, de forma que eu vou perguntar aqui para a Valéria, colocar aqui para a Valéria uma pergunta da plateia, né, da audiência, em função da colocação dela, da inserção de novas tecnologias, o que é o diesel, como é que isso se dá no mundo, né? Então, o nosso ouvinte aqui pergunta por que ela vê restrições de mistura de biodiesel no Brasil e em função dos fabricantes de automóveis, se esses mesmos fabricantes de automóveis não restringem essa mistura, não fazem as mesmas exigências na Europa. Essa foi uma pergunta da nossa audiência. Eu queria que você fizesse a gentileza de colocar o contexto aí do que você apresentou. Eu acho que a gente tem que entender, primeiro, que não é o fabricante de automóveis que define que combustível que ele quer consumir, né? A gente tem que entender que, inclusive, a evolução dos motores é uma demanda da sociedade em termos de menores emissões, tá? Então, sim, a gente foi vendo aí a indústria automobilística tendo que introduzir novas famílias de motores, novas gerações de motores, porque a sociedade foi ficando mais exigente em termos de emissões desses motores, né? Então, lembrando que ano que vem a gente entra aqui no Procon V8, que equivale ao Euro 6, né? Europeu, né? Claro. Então, esses motores mais restritivos em termos de emissão, por uma demanda da própria sociedade, exigem combustíveis mais modernos. Por isso que a gente precisa de continuar evoluindo na especificação dos combustíveis, né? E é correto a chamada que a ANP está se preparando para fazer para rever tanto a especificação do biodiesel quanto do diesel A e do diesel B, né? Então, isso não foi uma demanda só do setor de biocombustíveis, Magda. Isso foi uma demanda de toda a sociedade, inclusive uma demanda que conversa, a gente tem que lembrar que as políticas públicas brasileiras têm que conversar, entendeu? Tem o Rota 2030, tem o Procon V8. Então, assim, como você vai ter uma geração mais moderna de motores se você não tem um combustível adequado a ela? E na Europa, sim, ele tem essa exigência, sim, porque na Europa você não vê um diesel B, quer dizer, um diesel misturado fóssil com biocombustível, com biodiesel, com biodiesel éster acima de 10%, tá? Na verdade, até um pouco abaixo. Então, na verdade, a gente tem isso sim na Europa. Você não tem, quando você fala na Malásia, na Indonésia tem, mas na Indonésia você não tem um Euro 6 de motor. Você tem outro
veículos rodando com gerações mais atrasadas de motores. Tá? Então, é o que a gente quer, sim, é estar em linha, inclusive, com o que se faz no resto do mundo. Ainda que cada país vai ter sua forma de fazer a transição energética. E a nossa aqui, a proposta, inclusive, é que a gente estenda a cauda, né, de usar combustíveis líquidos, porque a gente tem uma mistura de biocombustível nela. Mas se for um biocombustível que não for moderno, que não for fundível ao petróleo, vai ficar difícil. Aí, realmente, a gente vai fazer uma transição, você vai acabar matando a galinha dos ovos de ouro. Isso pode acontecer. Obrigada, Valéria. Vamos passar para o Sandro agora. Sandro, a nossa audiência pergunta sempre pelos desinvestimentos da Petrobras, né? Afinal de contas, você está colocando uma patente que passa por uma refinaria num parque fabril que está sendo desinvestido pela metade, né? E isso levanta a questão do preço. Afinal de contas, esse diesel verde, esse H-Bio, né, ele tem preço? Ele tem preço para competir com o biodiesel, com o diesel fóssil? Como é que é isso num contexto de desinvestimento da Petrobras no refino? Tá bom. Bom, Magda, primeiro eu acho que as coisas não conversam muito, tá? O desinvestimento em si com o preço do H-Bio. A patente do H-Bio, o Donizete está coberto de razão, nunca tinha lido ela não, tá, Donizete? Mas ela realmente tem que vir escrito diesel como produto. Lembrando que a gente chama HVO, né? Ele é green diesel ou diesel verde, né? Justamente porque ele é diesel. Quando eu hidrogeno um óleo vegetal, o produto final é diesel, eu não consigo distingui-lo da molécula do diesel fóssil. Ele misturado, ele é exatamente igual, por isso que a gente chama que o produto final é diesel. A gente só consegue saber o conteúdo renovável que tem ali dentro por cintilografia. E a matéria-prima que eu vou usar, fazer hidrogenação é mais caro que esterificação, né? Esterificação, biodiesel é um éster, né? A planta de biodiesel realmente é uma planta mais barata do que uma planta de hidrogenação. Você tem que produzir o hidrogênio, você tem que ter uma planta de hidrogenação para fazer o HVO. Né? Agora, quando a gente está falando do coprocessamento, primeiro que a gente tem que lembrar que aquelas unidades já estão ali, então são ativos já amortizados. E o grande diferencial de preço que a gente percebe está na matéria-prima que eu posso utilizar. O processo de hidrogenação é um processo muito mais robusto que a esterificação. Ele permite usar matérias-primas menos nobres. Ou seja, eu consigo trabalhar com uma matéria mais barata, matéria-prima mais barata para a produção de HVO, tanto numa unidade dedicada como numa unidade de coprocessamento, do que um produtor de biodiesel consegue trabalhar. Né? O produtor de biodiesel, via de regra, tem mais restrições em função da própria molécula do biodiesel. Por isso que, por exemplo, é mais complexo de você fazer um biodiesel éster exclusivamente com gordura animal. Mesmo isso, você tem limitações de onde você vai poder usar depois, porque ela cristaliza numa temperatura mais alta. Então, assim, a hidrogenação, por ser um processo mais robusto, ela te dá vantagem competitiva na aquisição da matéria-prima. Se você trabalhar melhor a sua aquisição de matéria-prima, a gente entende sim que você pode ser competitivo, principalmente se você considerar a captura de carbono, ou seja, isso está dentro do RenovaBio. Você teria um CBio de maior valor, porque é um processo que tem uma captura de carbono maior, no ciclo de vida todo, maior do que a do biodiesel éster. Então, a gente tem que olhar o todo, né? O crédito de carbono, o CBio de uma unidade de coprocessamento e de uma unidade de dedicada, ela deveria ter um valor maior do que uma unidade de biodiesel éster, pelo ciclo de vida dela, e a gente consegue trabalhar com matérias-primas
mais baratas. Então, a Petrobras, ela tanto acredita que consegue, que ela defende que o mandato seja conjunto, ou seja, que a gente tenha uma competição efetiva entre o HVO e o biodiesel extra. Entende que isso daí é o melhor para o consumidor. Você obriga o produtor de biodiesel a melhorar cada vez mais o seu produto e o produtor de HVO a melhorar em custos. Então... Muito obrigada, Sandro. Então, para concluir nosso evento, eu vou passar a palavra ao Milas, depois para a Flávia, e aí eu fecho agradecendo a todos vocês. Milas, por favor, o microfone é seu. Obrigado, Magda. É uma pena que a gente não tem mais tempo, né? Esteja acabando, porque as contribuições são interessantes. Existe um debate aí, uma certa polarização que seria interessante a gente estar explorando mais um pouco, mas acho que é rico para a audiência trazer esses pontos aí antagônicos, essas visões diferentes que os diferentes atores têm do mercado, para que cada um faça as suas análises e tire as suas conclusões, né? Eu acho assim, achei interessante essa explanação que o Sandro fez agora a respeito da questão da formação de preço do diesel coprocessado, né? Realmente é um diferencial ter aí as instalações já amortizadas, que vai certamente não deve ser a realidade para um investimento novo de uma planta de HVO no Brasil. Provavelmente acredito eu que não, mas é bastante interessante ter essa análise. Eu acho que, assim, por outro lado, assim, eu não quero deixar nenhuma pergunta aqui para ninguém responder, né, que vai ficar sem resposta, mas é interessante a gente ver também, assim, uma vez que a HVO e o diesel e o RX, como assim chama a Petrobras, se eles são um drop-in também, eles teriam assim, uma facilidade de estar ocupando o lugar do diesel especialmente do diesel importado, né? Além do mandato. Então, são outras visões também que acho que não chegaram a ser exploradas aqui, mas eu acho que assim foi ótimo a gente ver aí as participações, né? Seria bom a gente continuar mais, mas infelizmente, premidos aí pelo tempo, a gente tem que encerrar, né? Obrigado, Magda, obrigado a todos, foi um prazer rever vocês, acho que vou passar aí para a Flávia. Bom, pessoal, sem me alongar muito também por conta do tempo, né? Excelente debate, acho que foi bastante interessante as diversas visões, né? Acho que divergindo a gente pode chegar, né, acabar convergindo em determinados aspectos, então foram pontos de vista bem interessantes de serem apresentados. No próximo aí, com certeza, a gente tenta esgotar um pouco mais o tema, o mercado tá fervendo aí, né? O mercado do biodiesel, então... quem sabe na próxima a gente consegue abranger, né, melhor outros tópicos que ficaram aí por vir, né? Então, boa noite a todos, obrigada pela participação de todos e até a próxima, Magda. Obrigada, Flávia. É isso mesmo, Flávia, é isso mesmo, Milas, a riqueza do debate, né? E a emoção colocada na defesa dos seus pontos de vista já mostra quanto rica é essa discussão e quanto profundo é esse tema, né? Então, quando a gente escuta a emoção do Donizete, as palavras da Valéria, a calma do Sandro na sua profundidade, né? A defesa do Leandro, né? A gente vê quanto profundo ainda pode ser esse debate e como esse debate pode evoluir para o bem da sociedade brasileira e para um melhor ambiente de negócios, onde as políticas públicas se catapultem em vez de se destruir, né? É isso que nós esperamos, que o Brasil ande para frente, né? Sem destruir valor, né? Que essas coisas possam se aglutinar e continuar gerando o valor que a sociedade deseja. Eu tenho que agradecer a todos a gentileza da participação, o calor do debate, né?
e a paciência de ficar aqui conosco até agora discutindo esses assuntos. Dito isso, eu agradeço a todos e vou abrir o microfone para cada um, primeiro Donizete, depois Leandro, depois Valéria e depois o Sandro, para despedida da audiência. Muito obrigada a todos, meus sinceros agradecimentos e meu sincero elogio à participação de todos. Eu estou saindo daqui contente com o calor e a profundidade do debate e a emoção que vocês imprimiram a esse debate. Muito obrigada, boa noite a todos. Donizete, para você se despedir da audiência. Doutora Magda, é muito oportuno esse debate, realmente, e eu quero agradecer muito a senhora, toda a equipe da FGV, o Milas, a Flávia e toda a equipe que eu tenho certeza que tem um trabalho forte nesse sentido aí, agradecer os nossos colegas aí que contribuíram com esse debate, o Sandro, a Valéria e o Leandro, e dizer que nós, da UBRABIL, estamos inteiramente abertos à discussão, ao debate, à evolução do processo, à transparência, no sentido de contribuir para construir um ambiente onde todos nós tenhamos espaço. Não é diminuindo um que a gente vai valorizar o outro. Nós temos que avançar nesse processo com a leveza que precisamos, com a profundidade dos conhecimentos aí que tem o Sandro, mas buscando sempre a verdade, buscando sempre não omitir informações e buscando sempre a oportunidade de fazer com que o valor do biodiesel e dos outros combustíveis seja reconhecido e não somente o preço. E acho que a senhora colocou muito bem. O valor de cada produto tem que ser trabalhado à exaustão. E é isso que nós pedimos à FGV, que é uma instituição de excelência, para se aprofundar nessas questões do valor por trás do preço. Muito obrigado a todos. Boa noite. Obrigado, Magda, Milas, a Flávia, aos colegas aqui, o Donizete, ao Sandro, a Valéria, e o assunto que nós iniciamos é uma transformação da matriz energética. E o nosso entendimento, ele é que nós sim precisamos fortalecer os biocombustíveis, uma matriz mais renovável, e nós termos efetividade sobre essa pauta ambiental, que ela é tão importante, e mais que importante, ela é tão necessária, mediante a todos os acontecimentos que nós estamos visualizando, algo já anunciado há muito tempo, e que se nós não tomar ações drásticas e ações inerentes a essa situação, efetivamente nós estamos vamos pagar um preço muito caro por isso. Então, a nossa mensagem é, primeiro, a gente precisa de previsibilidade com marcos regulatórios, seja HVO, seja biodiesel, seja outros biocombustíveis, e que nós precisamos ter a garantia da execução desses marcos, justamente para que nós tenhamos, sim, a condição de capacidade instalada de acordo com a previsibilidade e, assim, toda a cadeia ganhar. Eu acredito que um mercado forte, ele é construído por todos os agentes e, como citado, o Brasil tem um papel fundamental, principalmente no consumo de diesel, e nós aqui temos também, diante das entidades e das produções aí de cada produto, um papel fundamental para isso. Então, parabéns pelo debate, parabéns a todos. A gente da ProBio fica à disposição e sempre muito disposto a contribuir para fortalecer e para termos um mercado muito forte e muito grande. Obrigado a todos. Valéria. É só, então, agradecer a FGV Energia mais uma vez, né? Aos meus companheiros aqui de mesa. E só reforçar aí a importância que nós, do Instituto Brasileiro de Petróleo, vemos nos biocombustíveis, né, para ajudar a descarbonização da economia brasileira, né, mas que é necessário que eles estejam todos, tenham um tratamento isonômico para competir de forma igual. Obrigada. Sandro. Bom, gente, em primeiro lugar,
Gostaria de agradecer, né, aos meus companheiros aqui da mesa, o sempre desafiador Donizete, que eu já conheço há mais de 15 anos, e é sempre muito bom debater com ele, aguça o nosso instinto de procurar cada vez mais informações mais precisas, é muito bom. Valéria, Leandro e todos da FGV, né, mais uma vez pelo convite. Eu queria deixar a mensagem principal que a Petrobras ela está junta com todos na transição energética, tá? Não só em produtos, nas suas operações, investindo para melhorar a descarbonização nas operações de IP, de refino, dando valor para dando esse valor para a sociedade. E quando a gente falou muito aqui em coprocessamento, mas não se limita a isso, a gente tem o estudo de uma planta de HVO puro, que também deve produzir não só HVO, mas bioQAV. Estamos olhando o biobunker, que eu acho que daqui a um tempo vai ser um trabalho como esse só, né? Olhando já que temos mandatos previstos para biobunker em breve. Então, assim, a Petrobras ela está focada na transição energética, seja das suas operações, seja dos produtos que ela entrega para a sociedade. E a gente vai chegar em breve com cada vez mais novidades para vocês. Muito obrigado, pessoal. Bom, dito isso, encerramos nosso evento com um gostinho de quero mais. Fica para a próxima. Boa noite à nossa audiência, boa noite aos panelistas, boa noite à equipe da FGV Energia. Muito obrigada mais uma vez a todos pela participação. Até a próxima.